Aparelhos eletrônicos, eletrodomésticos, perfumes, além de outros pertences pessoais, foram encontrados pela Polícia Militar em uma casa na Vila Sofia, depois de denúncias de um furto à residência no setor. Segundo a vítima, que não quer se identificar, eram por volta de 2 da tarde quando ela chegou em casa e se deparou com tudo revirado. E foi durante a procura por seus pertences é que eles encontraram a casa onde os objetos estavam escondidos. Começamos a procurar em volta ali, porque o meu cunhado mais jovem tinha visto um homem descendo com uma coberta rosa, e a coberta era minha. A gente já começou a procurar, o moço disse que viu entrando numa residência, foi aonde meu marido, junto com a polícia, entrou lá na residência e encontrou a televisão, uma coberta e 5 bonés. Durante as buscas, a polícia chegou até Mauro Francisco da Silva, de 37 anos. Com ele, foram encontrados parte do material furtado. Questionado, ele assumiu a autoria do crime. O autor do furto, ele disse que o proprietário da residência não tem nada a ver. O proprietário da residência, no momento, estava até no trabalho em outro local. Não tinha conhecimento que eles tinham guardado os objetos na casa dele. Ele assumiu ser o autor do furto. Uma segunda pessoa também foi citada por participação no crime, mas até agora não foi localizada. Segundo ele, tem uma outra pessoa que a gente fez uma diligência com o objetivo de localizar ele, mas não foi localizado, que também participou do furto juntamente com ele. Com passagem por furto, Mauro deve ser autuado em flagrante novamente pelo mesmo crime, o que para a vítima não significa alívio por conta de toda essa sensação de insegurança. Ele vai ficar preso uns 2 meses e depois vai voltar a roubar de novo. Ele se denomina usuário, ele roubou para usufruir. Ele roubou porque ele não tinha de onde tirar do vício dele. Então a gente que é pessoa de bem que paga por isso, né? É difícil você viver desse jeito, porque tem segurança, né? Você não tem segurança dentro da sua própria casa.